Como está a sua alimentação? Perguntamos isso porque nos preocupamos com você. E pensando em você e na sua família, nós do Miatã selecionamos com carinho as melhores frutas, verduras e legumes e, é claro,
Tudo sempre fresquinho, para que você inicie e termine o seu dia bem. Aqui você encontra produtos com rastreabilidade e procedência, direto da terra para a sua mesa. Um açougue com variedade de carnes e cortes especiais, com garantia, procedência e qualidade, para você fazer aquela receita especial. E como deixar de falar de nossa padaria, onde preparamos com muito carinho e com ingredientes especiais deliciosos, doces e salgados. Grande variedade de pães para deixar o seu dia ainda mais gostoso. E sabe por que fazemos isso? Porque todo dia é dia de uma alimentação saborosa, não é mesmo? Porque todo dia é dia de Miatan, presente nos melhores momentos de sua vida. Natal Felicidade 2023, de 2 a 23 de dezembro, no calçadão da Praça João Costa. Shows com Expresso Rural e Camerata Florianópolis, Anjos de Plantão, Simão Wolff, Éder Goulart, Tainara, Padre Ezequiel Dalpozo, The Black Trio, Grupo Quero Quero, Banda Liga, Wilson Paim, Quarteto Coração de Potro e a Volta dos Anjos na Janela. Prefeitura de Lages, Fundação Cultural e CDL Lages. Apoio Clabin. Ouçam os sinos, é tempo de paz, Natal, felicidade. Como está a sua alimentação? Perguntamos isso porque nos preocupamos com você. E pensando em você e na sua família, nós do Miatan selecionamos com carinho as melhores frutas, verduras e legumes e, é claro, tudo sempre fresquinho, para que você inicie e termine o seu dia bem. Aqui você encontra produtos com rastreabilidade e procedência, direto da terra para a sua mesa. Um açougue com variedade de carnes e cortes especiais, com garantia, procedência e qualidade, para você fazer aquela receita especial. E como deixar de falar de nossa padaria, onde preparamos com muito carinho e com ingredientes especiais deliciosos, doces e salgados. Grande variedade de pães para deixar o seu dia ainda mais gostoso. E sabe por que fazemos isso? Porque todo dia é dia de uma alimentação saborosa, não é mesmo? Porque todo dia é dia de Miatan, presente nos melhores momentos de sua vida. Natal Felicidade 2023, de 2 a 23 de dezembro, no calçadão da Praça João Costa. Shows com Expresso Rural e Camerata Florianópolis, Anjos de Plantão, Simão Wolff, Éder Goulart, Tainara, Padre Ezequiel Dalpozo, The Black Trio, Grupo Quero Quero, Banda Liga, Wilson Paim, Quarteto Coração de Potro e a Volta dos Anjos na Janela. Prefeitura de Lages, Fundação Cultural e CDL Lages. Apoio Clabin. Ouçam os sinos, é tempo de paz, Natal, felicidade. Como está a sua alimentação? Perguntamos isso porque nos preocupamos com você. E pensando em você e na sua família, nós do Miatan selecionamos com carinho as melhores frutas, verduras e legumes e, é claro, tudo sempre fresquinho, para que você inicie e termine o seu dia bem. Aqui você encontra produtos com rastreabilidade e procedência, direto da terra para a sua mesa. Um açougue com variedade de carnes e cortes especiais, com garantia, procedência e qualidade, para você fazer aquela receita especial. E como deixar de falar de nossa padaria, onde preparamos com muito carinho e com ingredientes especiais deliciosos, doces e salgados. Grande variedade de pães para deixar o seu dia ainda mais gostoso. E sabe por que fazemos isso? Porque todo dia é dia de uma alimentação saborosa, não é mesmo? Porque todo dia é dia de Miatan, presente nos melhores momentos de sua vida.
Natal Felicidade 2023, de 2 a 23 de dezembro, no calçadão da Praça João Costa. Shows com Expresso Rural e Camerata Florianópolis, Anjos de Plantão, Simão Wolff, Éder Goulart, Tainara, Padre Ezequiel Dalpozo, The Black Trio, Grupo Quero Quero, Banda Liga, Wilson Paim, Quarteto Coração de Potro e A Volta dos Anjos na Janela. Prefeitura de Lages, Fundação Cultural e CDL Lages. Apoio Clabin. Ouçam os sinos, é tempo de paz, Natal, felicidade. Como está a sua alimentação? Perguntamos isso porque nos preocupamos com você. E pensando em você e na sua família, nós do Miatan selecionamos com carinho as melhores frutas, verduras e legumes e, é claro, tudo sempre fresquinho, para que você inicie e termine o seu dia bem. Aqui você encontra produtos com rastreabilidade e procedência, direto da terra para a sua mesa. Um açougue com variedade de carnes e cortes especiais com garantia, procedência e qualidade para você fazer aquela receita especial. E como deixar de falar de nossa padaria, onde preparamos com muito carinho e com ingredientes especiais deliciosos, doces e salgados. Grande variedade de pães para deixar o seu dia ainda mais gostoso. E sabe por que fazemos isso? Porque todo dia é dia de uma alimentação saborosa, não é mesmo? Porque todo dia é dia de Miatan, presente nos melhores momentos de sua vida. Natal Felicidade 2023, de 2 a 23 de dezembro, no calçadão da Praça João Costa. Shows com Expresso Rural e Camerata Florianópolis, Anjos de Plantão, Simão Wolff, Éder Goulart, Tainara, Padre Ezequiel Dalpozo, The Black Trio, Grupo Quero Quero, Banda Liga, Wilson Paim, Quarteto Coração de Potro e A Volta dos Anjos na Janela. Prefeitura de Lages, Fundação Cultural. Em nome da Prefeitura Municipal de Lages, toda a nossa força de segurança, Polícia Militar, Civil, Corpo de Bombeiros. Agradecer também os colegas da Prefeitura, representado por todas as secretarias parceiras. E, em especial, a todos os servidores da Fundação Cultural de Lages, em nome de Gilberto Roncone, nosso superintendente. Os nossos parceiros também, CDL, Clabin e os nossos agradecimentos ao supermercado Miatan. A programação do Natal Felicidade teve início já no sábado, no dia 3, e vai até o dia 23, com uma programação recheada de muitos artistas da nossa Serra Catarinense, da nossa cidade, que é o celeiro de grandes artistas. Mas eu não quero me prolongar, porque tem um pessoalzinho ali atrás, que está ansioso para estar aqui nesse palco. E vocês também, né? Como família, papais, mamães, estão também numa ansiedade só para ver toda essa criançada fazendo aquele bailado em cima desse palco. Né? Os nossos pequenos, grandes artistas passarão aqui logo mais, estão lá com o coraçãozinho a mil. Karen Cris Balé apresenta um trecho do espetáculo Dançando o Universo. E agora com vocês, mães e filhas do balé Karen Cris. Thank you.
Lindas! Que perfeição! Mais aplausos, gente! Olha, como que é o teu nome, princesa? Beatriz. E o seu nome? Aline. Aline, quantos aninhos, Aline? Livi, quantos aninhos? 2 aninhos, pessoal, 2 aninhos. E a prof me passou em off aqui que elas improvisaram em cima do palco. Isso é muito talento. Parabéns. Agora dando sequência. Agora vai acabar a chuva. Vai acabar a chuva. Porque tá subindo no palco aqui muito sol. Muito sol. O fofurômetro vai explodir em cima do Natal Felicidade 2023. Olha, olha, gente. Antes de elas começarem a se apresentar, eu quero aplausos para elas. Eu quero aplausos para esses sols que estão aqui para iluminar a nossa noite de segunda-feira. Agora com vocês, o sol, Karen Cris Balé. Chua, tibum, a onda bateu em mim. E eu corri pela areia da praia. Eu sou um cometa amarelo que corta a linha do horizonte. Que lindas! Maravilhosa! Eu nunca vi um sol tão lindo, tão lindo. Vamos cumprimentar esse público que está aqui, essas bailarinas lindas, e aguardando o aplauso de vocês. Maravilhosas! Natal Felicidade 2023. A gente está aqui com essa programação maravilhosa hoje, com Karen Cris Balé. E em seguida, com vocês no palco do Natal Felicidade, o nosso sistema solar do balé Karen Cris. Thank you.
No espaço tem estrela, no espaço tem planeta, Urano, Mercúrio, Júpiter, Saturno e até cometa. No espaço tem estrela, no espaço tem planeta, Urano, Mercúrio, Júpiter, Saturno e até cometa. E tem também Vênus, Terra, Marte, Netuno e Plutão, que é um planeta não. O Sol é uma estrela e brilha na escuridão. Vênus, Terra, Marte, Netuno e Plutão, que é um planeta não. Muito lindas! Esse sistema solar, hein? Tá divino! Lembrando que Karen Cris Balé apresenta aqui para vocês hoje um trecho do espetáculo Dançando o Universo. É realmente a magia do universo hoje, nessa segunda-feira, no palco do Natal Felicidade. É para começar a semana assim, iluminado. Nem essa chuva pode atrapalhar esse grande espetáculo em cima do palco, hein? Mais brilho em cima desse palco. Parabéns à professora Karen Cris pelo excelente trabalho que desenvolve com toda essa criançada, né? Esses artistas lindas. Vamos lá, então, as nossas estrelinhas. Estrelinhas no céu, tantas estrelas no mar, são cinco os sentidos que eu tenho, meu bem, aqui na terra, nessa vida, pra te amar. São cinco os sentidos que eu tenho, meu bem, aqui na terra, nessa vida, pra te amar. São tantas estrelinhas no céu, tantas estrelas no mar, são cinco os sentidos que eu tenho, meu bem, aqui na terra, nessa vida, pra te amar. Estrelas no mar, são
palmas, vamos aplaudir! Vamos aplaudir essas pequenas, grandes artistas, essas estrelinhas, que por sinal estão brilhando muito, hein? Agora se preparando aqui para subir no palco do Natal Felicidade 2023, as estrelas. Essas estrelas estão brilhando tanto quanto, meu Deus. Haja coração aí na plateia, e o papai e a mamãe, né? Com essas maravilhas em cima do palco, nosso bem mais precioso, que são os nossos filhos. Vamos lá, então, com vocês, as nossas estrelas do balé Karen Cris. Uma estrela no céu, cada vez que eu sei sorrir. De apagar. Uma estrela no céu, cada vez que eu sei chorar. O contrário também. Estrela brilhar quando a lágrima cair. Ou então de uma estrela cadente se jogar, só pra ver a flor do seu sorriso se abrir. Absurdos, contanto que a vida seja assim. Vamos aplaudir! Vamos aplaudir as nossas estrelas da Karen Cris Balé. Lindas! Parabéns por tanto brilho! Agora sim! Explode no palco do Natal, Felicidade, o fofurômetro. Agora explode, fofurômetro. Gente, é muito talento, é muito encanto. É muito emocionante, né? A gente como mãe, os papais, as mamães aqui. Ver esses pequenos, grandes artistas já em cima do palco, brilhando em cima do palco. Num momento tão lindo que é o Natal, né, gente? A alegria delas contagia a gente aqui atrás, hein? Oh, essas pituquinhas, meu Deus! Tanto brilho, tantas cores. Isso encanta demais.
Vamos lá, então. Está no palco do Natal Felicidade 2023, o arco-íris do balé Karen Cris. A chuva está terminando. Olha o sol, ele apareceu. Um raio de luz vai atravessando as gotas que ainda estão caindo do céu. É tão bonito, encantador. Uma mágica da natureza. Que céu tão lindo, cheio de cor. É o arco-íris, que beleza. Olha quanta cor lá no céu. Cada uma de um jeito diferente. Todas juntas colorindo o céu. Vermelho é como a cor da maçã. O laranja é a cor da cenoura. O amarelo é como o sol da manhã. E o verde assim como uma folha. O azul é como a cor do mar. O anil igual um passarinho. O violeta é como a flor que eu vou regar. E cada cor tem o seu jeitinho. Olha quanta cor lá no céu, cada uma de um jeito diferente, todas juntas colorindo o céu. O arco-íris é como a gente. Olha quanta cor lá no céu, cada uma de um jeito diferente, todas juntas colorindo o céu. O arco-íris é como a gente. Cada cor é bela e tem seu jeito de ser. Todas juntas é tão lindo de se ver. Assim é o arco-íris, assim eu e você. Oh, meu Deus, agora o aplauso tem que ser mais forte. Mais forte. De 3 e 4 aninhos são essas feras. O coração de mãe não aguenta, meu Deus do céu. É muito talento junto. Os arco-íris do balé Karen Cris. Vamos aplaudir, então? Vamos? Ai, meu Deus. Olha o tamanho, meu pai. Muito brilho, eu tô encantada com tanto brilho em cima do palco, hein? Esse é o universo do balé Karen Cris em cima do palco do Natal Felicidade. Thank you.
palmas, vamos aplaudir! Maravilhosas! A gente foi agora, com certeza, além do universo, com essas artistas maravilhosas, com tanto brilho, com tanta luz. É para começar a segunda-feira assim, com o pé direito, né? Lindas, maravilhosas, parabéns! Natal Felicidade 2023, oferecimento Prefeitura do município de Lages e Fundação e CDL Lages. Lages. Apoio, claro. Agora no palco do Natal Felicidade a gente vai fazer aquela viagem no espaço com esse balé maravilhoso da Karen Cris. Agora com vocês, viajantes do espaço. Prepare a mala, embarque, vamos viajar a Marte, a bordo de um foguete desbravar o céu. Viajantes do espaço, vamos aplaudir! Maravilhosas! Vamos aplaudir, gente! Lindas! Perfeitas essas bailarinas! Depois de a gente viajar no espaço,
aqui no Natal Felicidade 2023. Um pouco mais aí a gente vai ter a lua aqui em cima do palco. Esse palco hoje foi além do universo. Balé Karen Cris. Hoje com um trecho do espetáculo Dançando o Universo. As nossas bailarinas vão se posicionar com cuidado. Vamos lá, então, com vocês. Lua de Cristal, do balé Karen Cris. Vamos com você.
aplausos. Mais aplausos para essa criançada maravilhosa. Lindas, lindas, lindas. E essa música fala tudo, né? Tudo que eu quiser, o cara lá de cima vai me dar, né? Da coragem, da amor, da proteção. Vocês estavam maravilhosas. Grandes artistas. Vamos dar uma secada aqui em cima do palco. Infelizmente, essa chuva não dá trégua, né, gente? Meu Deus. Mas já vamos para a próxima apresentação. Natal Felicidade 2023. Lembrando que a nossa programação já iniciou no sábado, no dia 3, e vai até o dia 23 de dezembro. Grandes artistas passarão por esse palco, artistas da nossa Serra Catarinense, de Lages, que a gente tem muito orgulho de ser o grande celeiro aí de grandes, grandes, grandes artistas aí. Vamos lá, meninas, então? Pode soltar, prof? Lua Nova com vocês. Aplausos aí para a Lua Nova do Balé Karen Cris. Lindas. Parabéns. Parabéns à prof. Karen Cris por esse espetáculo tão lindo. Agora vai subir nesse palco do Natal Felicidade um planeta. É, eu falo de um planeta todo azulzinho. Com vocês, então, Planeta Azulzinho.
planeta azulzinho está sorrindo. Bate palma e vem, bate palma e vem. Tudo fica bem quando acaba bem. Tudo fica bem quando você está feliz com alguém que possa sonhar. Nosso planeta azulzinho do balé, Karen Cris. Parabéns, suas lindas! É muito talento junto em cima de um palco só, né, gente? Maravilhosas! Olha! Lindas! As irmãzinhas aí que fazem esse balé tão, se tornar tão mais especial, né? Com vocês, então, no nosso palco do Natal Felicidade, o sol de primavera! Quando entra setembro e a boa nova andar nos campos, quero ver brotar o perdão onde a gente plantou. Juntos outra vez já sonhamos juntos, semeando as canções no vento. Quero ver crescer nossa voz no que falta sonhar. Já choramos muito, muitos se perderam no caminho. Mesmo assim não custa inventar uma nova canção que venha nos trazer sonho de primavera. Sabemos de cor, só nos resta aprender. Lindas! Olha os aplausos! O nosso sol de primavera.
Perfeitas, lindas, lindas. O nome de vocês, antes de vocês saírem do ponto? Maria Regina, Manuela Regina. Ah, que lindas. Agora, depois de viajar por todo o universo, a gente viajou o universo aqui, em cima do palco do Natal Felicidade. A gente vai receber no palco os nossos Cometa. Então, com vocês, Cometa do Balé Karen Cris. Cometa, mas perfeitas. Perfeitas. Olha que não deve ser fácil dançar com essa fita não, hein? Tem que ter muita habilidade, saber muito usar tudo isso. Você que está olhando aí para mim sorrindo, esse sorriso tão maravilhoso. Como que é dançar com essas fitas? Fala pra gente. É difícil para segurar e para manejar, mas é legal. É legal. Isso que é importante, essa diversão toda que é o máximo. Agora a gente vai apresentar o balé adulto para encerrar com chave de ouro essa noite perfeita. A chuva não nos atrapalhou, porque é tanto brilho, é tanta luz em cima desse palco, é tanta perfeição em cima desse palco que a gente esquece que está chovendo, né? Então, com vocês no palco do Natal Felicidade 2023, a terra do balé Karen Cris. Anda, quero te dizer nenhum segredo. Falo desse chão da nossa casa. Vem que tá na hora de arrumar. Quero viver mais 200 anos. Quero não ferir meu semelhante.
construir a vida nova, vamos precisar de muito amor. A felicidade mora ao lado, e quem não é tolo pode ver. Sal da terra, és o mais bonito dos planetas. Tão te maltratando por dinheiro. Tu que és a nave, nossa irmã, canta, leva a tua vida em harmonia e nos alimenta com teus. Precisar de todo mundo. Um mais um é sempre mais que dois. Pra melhor juntar as nossas forças, é só repartir melhor o pão. Recriar o paraíso agora, para merecer quem vem depois. Deixa nascer o amor, deixa fluir o amor, deixa crescer o amor, deixa viver o amor, o sal da terra. Lindo! Vamos aplaudir muito! Balé Karen Cris, hoje abrilhantando o palco do Natal Felicidade 2023. Lembrando que hoje a prof. Karen apresentou aqui um trecho do espetáculo Dançando o Universo. A gente foi além do universo. Obrigada, prof. Você é sensacional. Encerramos a nossa programação dessa noite de segunda-feira aqui no Natal Felicidade. Lembrando que amanhã, na terça-feira, a partir das 18h30, o grupo de balé Santa Rosa de Lima. Logo após, Liberto Arte, Dança e Expressão. E o Coral, Coral Infantil Juvenil Orquestra Sinfônica de Lages. A gente agradece a todos. Desejamos aí uma excelente noite para todos. Que Deus abençoe, que essa semana seja abençoada e protegida aí por Deus. A programação completa, lembrando que você pode acompanhar nas nossas redes sociais da Prefeitura de Lages, no site do Natal Felicidade e também pelas redes sociais aí da Fundação Cultural de Lages. Procura lá no Instagram, lá no Facebook, que você vai encontrar sua foto, as suas imagens e vai poder compartilhar muito, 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 muito. Obrigado, pessoal da iluminação, do som. Paulinho, Sasson, Miller pela transmissão, Imagem TV. E a todos vocês que se fizeram presente hoje aqui nessa noite tão maravilhosa, que a gente viajou aí além do universo com o balé Karen Cris. Seguimos com a nossa programação até o dia 23 de dezembro. Muita coisa boa vai passar por aqui, muitos artistas vão passar por aqui. E a gente pede aí que vocês compareçam na Praça João Costa. Lembrando que a nossa casinha do Papai Noel abre todo dia às 18 horas. Também a nossa casa do artesão, vale a pena conferir. O bondinho do Papai Noel fica aqui todos os dias também do lado direito do palco, a partir das 18 horas, fazendo aquele passeio maravilhoso pela cidade. Apenas R$10 por pessoa. E vale ressaltar que boa parte desse dinheiro que eles arrecadam vão para projetos sociais do município de Lages. Então, vale a pena dar aquele passeio e ainda contribuir para projetos sociais. Obrigado, boa noite!